Adicionar o plugin do Facebook, plugin oficial, basta pesquisar por Facebook, clicar na opção pesquisar plugins e automaticamente vai ter uma listagem de todos os que são do Facebook. Vamos instalar este, só para confirmar se fomos aos detalhes vemos mais de um milhão de instalações, como podemos verificar, 1.1 milhões. E agora basta clicar na opção instalar e automaticamente vai ficar eh, nos seus plugins. Depois disso basta ativar, sim, ainda não tiver sido ativado, e passar ao processo de configuração. Vamos criar uma aplicação no Facebook para poder eh, configurar a vida aplicação no WordPress. Criamos o botão Create no app. Aqui vou chamar Vasco Marques PT FB, para o nome da aplicação. Faila, portanto vamos tentar um outro nome acho que Marcos PT válido aqui é opcional portanto podemos escolher a categoria e agora clicar na opção Continuar vai nos pedir naturalmente o código anti spam neste caso até é fácil alguns casos são mais complicados ele agora está a carregar portanto está a criar a aplicação portanto é um processo muito simples embora pareça criar uma aplicação que é complicado para este tipo de casos, basta criar a aplicação, ele vai dar a devida informação e está, está configurado. Portanto, vamos clicar agora em Save Change, portanto, guardar alterações. E, portanto, diz que todas as alterações vão durar alguns minutos, mas já temos aqui a App ID e o App Secret, que é o que vamos precisar para colocar no website. Portanto, vamos colar. App ID. E vamos copiar agora App Secret Guardamos e temos a aplicação Facebook devidamente configurada portanto é mais simples do que aquilo que parece e surge agora a opção para editar a aplicação as suas configurações no Facebook portanto se eu clicar nesta opção tenho uma série de informação sobre a sua utilização e configurações adicionais que seja necessário fazer, podemos fazer aqui, Edit App ou Edit Settings. Depois do plugin de Facebook devidamente configurado, podemos então ir buscar o endereço. Para isso, basta visitarmos o perfil ou a página de Facebook que queremos. E se repararem, por baixo da publicação tem quando é que ela foi publicada. É importante que esteja com esta opção público, senão não vão conseguir incorporar. E vamos clicar aqui. Apesar da opção para ir buscar o embedded post ser aqui, a verdade é que este código no WordPress não vai funcionar. Vai funcionar noutro tipo de plataformas, eventualmente, sites HTML, etc. No WordPress tem que ser feito de forma diferente. Vamos clicar neste link. E agora, cá em cima, temos o chamado permalink, o link único desta publicação, que, aliás, é útil para muitas situações. Por exemplo, para partilhar eh, via newsletter, eh, Twitter e outras redes sociais, podemos ligar diretamente para uma publicação que nos interessa, neste caso esta que tem bastante eh, interação. E agora voltamos ao WordPress e vamos colar aqui o endereço. E agora vamos à, à página do plugin eh, do Facebook no WordPress, neste endereço. E vamos copiar este código que está aqui. Ou poderíamos ir igualmente à página do Facebook onde tem o plugin também para o WordPress e se repararem, também temos aqui o código, tanto o tal shortcode que eles referem aqui, que então as instruções de como proceder com o WordPress. E agora podemos colocar aqui este código. E vamos utilizar o código do Facebook e vamos substituir pela variável que indica e vamos ficar com este aspecto, portanto já tínhamos feito em cima, como podem ver está eh, do mesmo modo. Vamos só apagar o de cima para não ficar duplicado, vamos atualizar e agora vamos pré-visualizar a publicação e como podem verificar temos aqui já o Embedded Post que é muito interessante, portanto, podemos eh, podemos tornar fã da página automaticamente podemos ver aqui informação se eu clicar vou ter a página da pessoa posso ver eh, quantas pessoas gostaram aliás tem os links para os perfis das pessoas que gostaram quantas partilhas quantos comentários eh, aqui neste caso tem imagens poderia ter um vídeo portanto qualquer que seja a opção ao clicar em qualquer uma dessas opções neste caso vai ter a eh, publicação da página no facebook através do permalink uma outra possibilidade para utilizar os facebook embed posts é através do plugin jetpack que é um plugin que neste caso no wordpress.com já está instalado por defeito, portanto que é a versão eh, que já está instalada online no servidor do wordpress com funções limitadas ou então se quiser pode instalar gratuitamente o jetpack eh, no seu wordpress instalado no seu servidor, basta pesquisar por jetpack e também fica com funcionalidade de poder utilizar os embedded posts. Uma outra forma ainda de utilizar os embedded posts é clicar no canto superior direito da publicação, ir ao Embedded Post. Portanto, apesar deste código não funcionar corretamente no WordPress, se clicar na opção Learn More, portanto, antes disto vamos só copiar o endereço único desta publicação, vamos a Learn More e neste link que está aqui disponível para colocarmos. Colocamos o link da publicação e agora sim vamos a get code e vamos copiar uh, este código de cima e o código de baixo. Portanto temos que fazer em dois passos. Ctrl C. Vamos à nossa publicação. Ctrl V. Acedemos de novo. E agora Ctrl V. Guardamos, carregamos em pré-visualizar e agora temos também aqui a segunda publicação. Neste caso temos dois embedded posts, um através do plugin de Facebook e aqui através do, da inserção do código manual. Os embedded posts do Facebook têm inúmeras vantagens. Podemos fazer o embed de publicações de páginas ou de perfis. É importante é que esteja como público, portanto, se estiver para audiências restritas, como só para amigos, já não dá, portanto, podem passar para público. E, e acontece o inverso, portanto, se essa publicação deixar de ser pública, deixará de estar disponível como embedded post. Uh, ficará disponível com os recursos mídia associados, seja imagens, vídeos ou, ou áudios, bem como os likes, os gostos que têm, os seus comentários e as suas partilhas. E existe a possibilidade de se tornar fã, portanto, diretamente a partir desta publicação e qualquer clique que seja feito nesta, nesta Embedded Post passará para a respectiva publicação, portanto, para o seu permalink, ou seja, para a sua publicação uh, na página. Tem múltiplas utilizações. Por exemplo, se escreveu no seu website, é importante que a raiz de toda a partilha de conhecimento seja, na maioria dos casos, no website, porque vai beneficiar de visitas orgânicas do Google. Portanto, o Google envia visitas gratuitamente sempre que for relevante em relação à pesquisa que é efetuada, e, portanto, visitas são sempre bem-vindas. Sendo que, normalmente, no Facebook acaba por ter muita interação normalmente, mais do que no próprio site e por isso podem integrar os dois aspectos. Com a vantagem, quem vem ter ao seu website através do Google pode depois continuar ou remeter para o Facebook, se for necessário, para ver mais a interação. E nota-se que o tópico está mais efervescente, tem mais vida. Para passatempos que estão a decorrer, por exemplo, pode anunciar no website, agora com as novas regras de passatempos do Facebook, que já não é necessário obrigatoriamente a aplicação, embora seja recomendável, por várias razões, pode, pode ter uh, esta informação na sua publicação. Uh, ou então para uh, outro tipo de utilidade em que tenha interesse de ter os conteúdos e tenha uh, a necessidade de acompanhar o que está a decorrer nesta publicação. Portanto, sempre que, que tiver muita interação numa publicação, uh, deve de ligar à publicação no site se já tiver criado. Se não tiver, deve de criar, porque vai ser muito benéfico para visitas e para posteriores conversões.